Fala aí, galerinha, aqui mais um vídeo Maronsauro na área. Bom, hoje eu vou fazer um vídeo de Sim ou Nunca com o Christian. Pode entrar aí, Christian. E aí, galerinha do YouTube? Bom, como o Maron já tava explicando, hoje a gente vai fazer aquela tag lá do Eu Nunca e Eu Já. Então, cada um escolheu umas perguntas pra eles. Então, eu vou deixar que o dono do canal comece. Escolha uma pergunta pra mim. Você já teve uma namorada? Já. Já? Já. Tá, agora é tua vez. Tu já namorou com duas pessoas ao mesmo tempo? Ah, eu já namorei com 9. Com 9? Ah, duvido. É sério. Ah. Lá naquela escola, 900 Casa Grande. Ah. Deixa eu só fazer mais uma perguntinha. Tu já, uma vez quando tu era pequeno, sabe o que eu lembro de ti? Que tu falou que tu tava namorando com uma guria, só que a guria ainda não sabia. Tá. Você já pulou de um rio? Já. Já? Tá, agora talvez. Tu já desrespeitou a tua mãe e já desobedeceu ela? Muitas vezes, eu também já. Algum dia tu já pegou e saiu sem tua mãe saber e depois quando ela falou que não era pra tu sair, tu saiu? Nunca. Nunca? Uma vez eu já. Levei uma tunda, levei uma coça, galera. Nunca façam isso em casa porque eu levei uma coça. Você pulou do muro? Quando o muro era baixo ali, eu pulei, velho. Nossa. Nossa, agora... Olha, galerinha, a mãe do Christian pegou uns tijolos pra cachorrinha dele que se machucou ali. Mostra lá, Christian, pra eles. Ah, depois. Tá. Então tá, galera. Pegou o muro. Então tá, galera. Esse vídeo vai terminar por aqui. Então foi. Tchau.